Íamos fazer aqui o teste com o projeto do Mini Lancer para ver se estava tudo ok. E olha só o que aconteceu saindo aqui da garagem. Esse body kit aqui tá pegando o pneu, arrancou até um pedacinho de lasca, ó. Então eu vou ter que arrumar essas rodas mesmo, não tá dando certo. Eu vou ter que tirar aquela bucha que tá ali e fazer uma substituição, porque ela tá fazendo dar jogo aqui na roda e tá fazendo pegar aqui, ó. Então eu vou ter que devolver ele para dentro, arrumar isso aqui pra gente fazer o teste com ele. Então vamos devolver ele ali para dentro pra gente arrumar essas questões aqui para fazer ele andar. Galera, tá quase escurecendo aqui, mas vamos dar continuidade no projeto. Já troquei de roupa para começar aqui a modificação nas duas rodas, né? Vamos melhorar isso aqui que tá pegando. No último vídeo, muita gente, mas muita gente mesmo comentou sobre os dois body kits da frente que não tá casando com o carrinho. Porque como ele ficou redondo, não ficou muito legal, muita gente não gostou. Então a pedido de todos, galera, eu vou estar modificando os dois paralamas aqui da frente. Vamos dar um desenho novo para ele. Eu tava pesquisando os modelos de body kit e vamos fazer a modificação aqui. Eu espero que vocês gostem. É isso aí, bora mexer aqui no projetinho do Mini Lancer. Tá dando trabalho de acertar o desenho, tá dando bastante trabalho. Olha só, eu fiz aqui um modelo de body kit com papelão, vou mostrar aqui pra vocês ver como que ficou. E olha só, galera, ficou desse jeito aqui, ó. Isso daqui, galera, eu me inspirei em um modelo de Lancer que tem um body kit desse jeito aqui, ó. Aqui, é claro, o body kit dele é um pouquinho menor, né? Comparando o modelo do carro mesmo, ele vem mais ou menos na metade. Só que como eu deixei os eixos bem mais pra fora, eu fiz maior um pouquinho. E galera, eu mostrei isso aqui lá no meu Instagram, pra ver se a galera ia gostar, né? E mais de 60%, 70% do pessoal não gostou desse body kit aqui. Pensando nisso, galera, o que eu decidi fazer? Lá no meu Instagram, eu fiz uma pergunta pra galera, até se você não me segue lá, que eu sempre tô postando coisa lá adiantado aqui do YouTube. E a galera me ajudou a decidir, eu deixei uma enquete lá pra ver o que eles queriam. E todo mundo, praticamente 90%, votou para eu colocar todas as quatro rodas mais para dentro, deixando ela mais alinhada aqui com o carrinho e fazer um detalhezinho de um paralama mesmo, igual é o modelo do Lancer, para a gente deixar o mais parecido possível com o modelo. Então eu vou atender o pedido de todo mundo e vou jogar as quatro rodas para dentro. E o body kit que eu vou fazer vai ser nem um body kit, vai ser só um detalhezinho mesmo em volta da roda para ficar bonitinho. E é isso aí, galera. Bora aqui atender o pedido de vocês. Ah, e já vamos aproveitar que a gente vai jogar as rodas pra dentro. Vamos precisar cortar ali, né, pra gente encurtar. E olha só o que, que eu vou estrear. Uma esmilhadeira da Deco de 9 polegadas, galera. Olha o tamanho dessa ferramenta. E o legal é que a parte de baixo dela aqui, ó, ela gira. Então ela é giratória. Top demais. Vamos estrear ela aqui agora. E é isso aí, né, galera. Bora jogar as rodas aqui pra dentro pra gente finalizar o nosso projeto e dar uma voltinha com ele, hein. É isso aí. Bora lá. É, galera, vamos tirar essas rodas aqui então e vamos estudar um jeito de jogar as rodas para dentro. Eu não sei como que a gente vai fazer aqui, mas a gente vai descobrindo junto aqui. Eu acho que não vai ser muito difícil não. As rodas traseiras eu já estava analisando ali, elas estão bem fáceis de arrumar. É mais as da frente mesmo que a gente tem que estudar certinho para não pegar ali no pé. Mas vai dar tudo certo. É isso aí, ó. Tirar essas rodas aqui. Desapertar elas pra gente erguer. Eu acho que vai ficar mais bonito também o modelo com a roda pra dentro, hein, galera?
Vai ficar mais parecido com o modelo real, né? É isso aí. Então bora lá. Olha só o tanto que o Mini Lancer ficou bem mais nervoso com as rodas para dentro. Vocês acertaram em cheio aqui no desenho dele. Eu curti bem mais do que os body kits, realmente ficou muito mais bonito. Vou mostrar ali para vocês como que ficou. Já deixei a roda dele virada, galera, só para vocês verem. O bom é que eu já dei uma ajustada também na direção. Agora ela tá virando bem mais, está bem mais firme. Agora eu vou deixar alinhadinho para vocês verem. Ó, alinhando a roda. Aí, agora sim a roda ficou bem mais bonita, olha só. Olha o lado de cá, ficou top demais. Agora o que que eu preciso fazer? Preciso fazer a mesma coisa aqui atrás. Pode ver que eu já tirei os paralamas aqui, os body kits, né, no caso. Já ergui aqui a carroceria. Então bora encurtar esses eixos aqui e deixar alinhadinho com a carroceria. Tem bastante trabalho aqui ainda, mas é isso aí, bora lá. Agora sim, tive que dar uma limpada aqui na nossa garagem, porque tava com muita sujeira, mas agora sim tá bem limpinho. Agora a gente pode continuar os trabalhos e eu quero mostrar aqui pra vocês como que ficou a roda traseira alinhada. Ficou muito top, galera, sério, ficou bem melhor do que antes. Agora ó, a roda alinhadinha com a roda da frente, agora ficou show. O lado de cá falta ainda, e uma coisa, o lado de cá, pra eu jogar a roda pra dentro, eu vou ter que jogar o escapamento também, porque ele tá bem perto, ó. Então eu vou ter que chegar o escapamento mais pra lá, pra eu conseguir jogar a roda pra lá também. Mas isso aqui é bem fácil, não tem muito erro não. Isso aqui é bem tranquilo de fazer. Nosso carrinho tá ficando bem top. Olha só essa visão, galera. Dá uma olhadinha nessa visão, ó. Nossa, agora sim tá parecendo um Lancer. Tá ficando top demais. O carrinho tá ganhando uma outra cara agora. Sem aqueles body kit que tava bem exagerado mesmo. Imagina ele já com a finalaria pronta e na cor... Nossa, vai ficar bonito demais. E galera, olha só isso aqui. Começando a armar uma chuva. Coisa boa, hein? Caiu uma chuvinha agora para dar uma refrescada. Hoje fez bastante calor. Mas é isso aí, ó. Então vamos dar continuidade no nosso projeto, né? A gente tem que acertar a roda de lá agora. E arrumar o escapamento também, para não pegar. Chegou o escapamento mais para cá agora. É bastante trabalhinho. Mas vale muito a pena. Tá dando bastante trabalho, mas tá valendo muito a pena. Eu tô gostando bastante do jeito que ele tá ficando agora. Realmente tá ficando muito mais bonito. É isso aí, vamos continuar aqui os trabalhos no nosso projeto.
Acabei de fazer ali a solda definitiva dos eixos traseiros. Vou ali mostrar para vocês como que ficou. Confesso que os eixos traseiros foi mais fácil de mexer do que os eixos dianteiros. Os eixos dianteiros deu um pouquinho mais de trabalho. Deixar as rodas bem certinho deu mais trabalho do que o traseiro. Mas deu tudo certo, agora ficou pronto. E olha só o tanto que ficou melhor, galera. Claro, só tenho que arrumar isso aqui agora. Essas latas que eu tinha tirado por causa do body kit. Mas agora vai dar tudo certo, é só arrumar isso aí e dar o tapa final na funilaria. E tá pronto o nosso projetinho pra pintura. E olha só o lado de cá. Agora também já tá no lugar. Só catar agora a funilaria, né? Que é essa parte de lata aqui. A roda da frente também já ficou no jeito. Agora sim, galera, ficou bem melhor. E olha só, escapamento também, já cheguei ele pra dentro. Já fixei ele, ó, fiz a solda definitiva. Ficou pronto. Esse projeto aqui, galera, tá ficando da hora demais. Gostei bem mais dele assim, como eu falei pra vocês, com a roda alinhada, do que com o body kit. Realmente ficou bem melhor. Vocês acertaram em cheio aí no nosso projeto. Queria até agradecer vocês por terem comentado bastante. Isso me chamou muita atenção. Por isso que eu decidi mudar aqui então o projeto, para ficar bom tanto para mim quanto para vocês. Porque esse projeto aqui não é só meu, galera, é nosso. Então vocês também têm que dar opinião sobre o que tá legal nele, pra gente fazer o melhor projeto possível. É isso aí, o projeto tá ficando bem legal. E agora, galera, pra gente finalizar essa parte aqui do projeto, né? Pode ver que na interna dele eu mexi em tudo praticamente, ó. Tá tudo bagunçado. Então eu já coloquei a pedaleira de lá, ó. Opa! É uma coisa que muita gente pediu, colocar aí do lado certo. Então vou passar a pedaleira pra lá. Já até deixei lá no lugar. Só fixar e passar a direção pra lá também. Vou ter que tirar o painelzinho aqui, mexer em umas coisinhas e fixar ele no lugar novo. Isso até que é bem fácil, não é muito difícil fazer, passar ele pra lá. O mais difícil era a pedaleira, mas eu já mexi, então agora tá tudo de boa. É, galera, então falta muito pouco aqui agora pra gente finalizar esse projeto. Uma coisa que eu já vou aproveitar, que eu já tô mexendo mesmo, que é fazer nesse carrinho, colocar os freios. Pode ver que os caninhos de freio já tá passando aqui, ó. Então no próximo vídeo eu vou instalar os freios no nosso projeto, aproveitar e fixar lá na frente e já colocar o óleo. Eu tô pensando em fazer uma tampinha aqui, galera, pra gente acessar o óleo mais fácil. Não sei o que vocês acham, porque o reservatório de óleo tá muito aqui, ó, na frente. E ele vai subir mais. Então, dependendo, eu faço uma aberturinha ali de abrir e fechar, para a gente acessar mais fácil e jogar óleo. Mas estamos quase acabando. Essa parte aqui da carroceria agora é só fechar essas partes aqui que eu recortei. É bem fácil. Isso aqui. E finalizar a parte de funilaria para a gente jogar a cor nele. Só que antes de deixar ele na funilaria, eu já vou aproveitar e mexer na interna, né? Que nem eu falei para vocês. Passar tudo para lá. Colocar o fundo aqui de novo. E fixar o banco. É, eu vou aproveitar que eu já vou mexer na pedaleira e vou chegar mais pra frente pra gente ficar com mais espaço aqui pro motorista. Porque da última vez que eu fixei ficou muito perto e as pernas ficou muito pra cima. Então já vou aproveitar, já vou melhorar isso também. Mas agora é só detalhe, então falta bem pouco agora pra gente terminar. E o projetinho tá ficando bem da hora. É, espero muito que vocês tenham gostado de como ficou o projeto do Mini Lancer. No próximo vídeo tem muita coisa ainda pra gente fazer. E fazendo essa parte aqui, galera, do projeto, eu lembrei do projeto do Mini Ônibus. E eu queria deixar pra vocês um vídeo aqui no finalzinho do projeto do Mini Ônibus completo. Pra quem não viu, vê aí, galera, que tá bem legal o vídeo. E é isso aí, ó. Muito obrigado por ter assistido esse vídeo até aqui e valeu!